Hoje eu vou falar sobre uma música deste disco, Our Memories of Elvis, volume 2, que traz as gravações tal e qual foram feitas no estúdio de gravação, sem todos aqueles overdubs que Felton Jervis adicionava depois. Só que eu quero falar de uma música em particular e também como foi o meu primeiro contato com essa música. É uma música de Bob Dylan. O nome da música é Don't Think Twice, It's Alright. E o que me chamou a atenção foi, a primeira vez, foi o tamanho da música, da faixa da música. Esta música saiu também no álbum Full de 1973, com 2 minutos e 45 segundos, uma versão bem enxuta da música. Mas nessa época eu não conhecia o álbum Full, portanto não conhecia as músicas que tinham no álbum e eu não conhecia essa música. A versão que vem neste disco está com 8 minutos e 35 segundos. A versão total da música tem 11 minutos e 25 segundos. Então, ela foi enxugada para 2 minutos e 45, saiu no álbum Full, como eu disse, de 1973. E em 1979, portanto, no segundo ano da passagem de Elvis, ela saiu nesse disco, com essa versão longa, estendida. Então, quando eu comprei esse disco, eu comprei no centro da cidade, há 32 anos atrás, na Avenida São João, existia uma loja muito grande, e naquela época era de praxe o vendedor passar as músicas. Você comprava um disco e você pedia para ouvir as músicas. Então ele colocava a agulha um pouquinho em cada música, e aí você decidia se você queria levar o produto ou não. E eu sempre, tendo a certeza absoluta que eu ia levar o disco, eu pedia para o vendedor fazer isso, porque eu queria ouvir o Elvis nas caixas da loja. Era uma loja grande, era um som bem forte, então sempre eu pedia para passar. E quando chegou nessa música, eu fiquei assim embasbacado, porque é um som bem diferente. E como eu disse o outro dia, que Elvis ele passeia por todos os estilos com maestria. Então a minha dica hoje, Don't Think Twice, It's Alright. Eu vou deixar escrito, você procura no YouTube e depois você me fala o que você achou. Se você já conhecia, se você gosta da música, se você já gostava da música, se você não conhecia, escutou e gostou. A música é de Bob Dylan, o rei do folk, ok? Elvis gravou e eu achei que ficou sensacional o talento de Elvis, mais uma vez, imprimido numa canção. Pessoal, eu volto essa semana ainda com mais sobre a vida, a obra e a carreira do ídolo Elvis Presley. Ah, eu ia esquecendo. Elvis Forever.